E a vida em si, ela não tem significado intrínseco. A vida em si, ela não tem significado algum. Indomáveis. A lei da atração tem a ver com a lei da semeadura? De certa forma, sim. A lei da semeadura, assim como a lei de plantar e colher, né? Tudo isso depende de onde você está dizendo que está plantando. Porque você pode plantar algo na sua mente, que é fundamental, que foi plantado na sua mente várias coisas, e é isso que está refletindo, o que foi plantado. Ou você pode também plantar no mundo físico. E para você colher, você tem que plantar. E você pode colher, você pode plantar no seu subconsciente, que é o lugar ideal para isso acontecer, ou você pode plantar também com atitudes, comportamentos aqui na vida. Tem muita gente que planta um monte de besteiras, sacanagens e coisas ruins para os outros, e obviamente vai colher aquilo também. Por quê? Porque foi plantado isso primeiro na mente dessa pessoa. Todas as pessoas que fazem o bem, foi plantado o bem na mente. E todas as pessoas que fazem o mal, foi plantado o mal. Entendendo mal e bem como um paradigma social. Porque isso não existe nada de mal nem de bom. É tudo uma questão de ponto de vista. A vida são pontos de vista de experiências sequenciais de troca de um grande jogo dividido em quatro áreas. E a vida em si, ela não tem significado intrínseco. A vida em si, ela não tem significado algum. É você quem dá significado a partir da sua percepção, que é a nossa quarta ferramenta mental, ou quinta, que é um, dois, três, né? Quarta ferramenta mental, seguindo o meu livro, né? Então, quando você entende que a percepção nada mais é do que o ponto de vista, você também entende que aqui no Brasil tem leis diferentes, lá da Ásia, lá dos árabes e etc. E lá, culturalmente, o paradigma cultural é diferente daqui. O que é proibido lá, aqui é liberado, e o que é liberado aqui, lá é proibido. Então, tudo isso é o quê? É certo ou errado? Nada é certo ou errado. Para aquela cultura, é errado e é uma lei. Não pode. Beleza, acabou. Mas para o universo, não existe isso, porque tudo é energia. E se é energia, não há sofrimento, não há nada de ruim. É uma experiência que nós estamos vivendo aqui na Terra, do qual nós usamos os cinco sentidos, e essa dor, tanto emocional quanto física, ocorre para que nós tenhamos noção da experiência física que estamos vivendo, tá? Indomáveis.